Mas, como disse muito bem a presidenta Dilma no dia de ontem, quem disser que vai resolver o problema da saúde no Brasil sem mais recursos está fazendo demagogia ou está defendendo interesses inconfessáveis. Por essa razão, nós temos a plena consciência de que é necessário que haja novas fontes de financiamento para a saúde. O Ministério da Saúde, num estudo realizado juntamente com o IPEA, levantou algumas possibilidades. O aumento dos impostos para os cigarros, acho que é uma boa medida, na medida em que os fumantes, cedo ou tarde, passarão a ser clientes do Sistema Único de Saúde e passarão a encher nossos ambulatórios e nossos hospitais com os gastos com as doenças decorrentes do uso do cigarro. Da mesma forma, as bebidas alcoólicas. É justo, é correto, principalmente num país onde uma das principais causas de morte e adoecimento é exatamente a ocorrência de acidentes de trânsito, e isso está profundamente vinculado ao uso de álcool simultaneamente ou previamente à condução de veículos. Então, elevar os impostos para as bebidas alcoólicas seria também uma fonte importante de recursos para a saúde, bem como a ideia de promover uma nova divisão proporcional entre os recursos do DPVAT, ou seja, do seguro obrigatório. Além do mais, quando hoje, ao nós ingressarmos em qualquer hospital desse país, nós vamos encontrar como os maiores clientes desses hospitais e num nível de gravidade enorme os usuários de motocicletas. Portanto, nada mais justo de que os recursos que são arrecadados com o seguro obrigatório tenham ou exclusivamente ou majoritariamente esses recursos destinados para a saúde. Mas mesmo assim, senhor presidente, mesmo se agregando essas receitas novas que não carecem de discussão e aprovação pelo Congresso Nacional, dependem de decisões da equipe econômica do governo e da própria presidenta Dilma, mesmo assim os recursos não são suficientes. Só para que se tenha uma ideia, o Brasil é um país que, apesar de na sua Constituição estar garantido que nós temos um sistema universal, ou seja, todos tem direito, independentemente da sua condição social, da sua condição econômica, da sua religião, de gênero, enfim, todos têm direito ao acesso ao Sistema Único de Saúde, inclusive aos tratamentos, às terapias que são de altíssimo custo. Da mesma forma, um sistema gratuito não se pode cobrar, e é correto que não se cobre no Sistema Único de Saúde, e integral. O que significa isso? Significa que o Estado está obrigado a garantir atenção à saúde da população, desde a situação mais simples, uma unha cravada que precisa ser retirada, até o tratamento mais sofisticado, o transplante de coração, por